bem no vídeo. Hoje eu tô aqui jogando o Animal Jam, né, gente? Porque vocês não sabem, eu sou aquela menina lá, sou ela. Então, gente, eu tô aqui jogando o Animal Jam. Daí eu também tô fazendo troca agora, só que esqueci de fazer a minha dança. Mas eu acho que eu vou jogar pra ficar melhor. Ai, tem muito lugar aqui. Vou pegar esse ali, ó. Na verdade, é assim. Eu sei de um bug que é a cor secreta. Daí é por aqui, ó. Assim, ó. Ela fica magenta, mas sendo que eu nem coloquei a cor magenta. E é um magenta mais escuro do que esse, do que esse, do que esse. Mais escuro. Então, vamos lá. Eu posso gravar de frente? Ah, não, de frente não vai aparecer. Então, eu vou gravar de lado. Calma aí. Assim tá bom? Tá bom. É porque eu tô mexendo no mouse aqui, né? Também tô mexendo aqui no celular, então tá um pouquinho difícil. Gente, e eu também... Eu queria mudar eu pro nível 4, tô no nível 3. Então quero ir pra bastante aventuras. Então, eu já fui pra bastante. Acho que já fui pra 2. Agora bastante é 2. Aqui, ó. Eu já fui nessa dos coelhos e nessa. Agora, mas eu também já fui nessa. A colmeia, eu não sei não, então vou. Conheço o Cosmo, eu tenho certeza, né? Porque foi esse. Mas eu não gravei. Eu vou colocar no normal, que às vezes, gente, eu fico com pressão dos fantasmas. Eu vou jogar sozinha. Às vezes eu não gosto de jogar junto, porque, tipo, todo mundo pega tudo, mas eu quero pegar. Deixa eu ver. Oi, Cosmo. Chegamos na colmeia dos fantasmas, bem a tempo. O rei dos fantasmas encontra. Se fizermos alguma coisa, Diama inteira está em perigo. Eu não vou. Não, eu vou ter que ler. Bom. Eu concordo com ele. Precisamos tomar cuidado nas aventuras que a gente pode morrer. Caminho. Ok. Gente, eu acho que eu vou deixar vocês aqui, ó. Assim, ó. Calma aí, eu vou fazer assim, ó. Calma aí, gente, que vai demorar um pouquinho. Assim, tá vendo vocês? Deixa eu ver. Assim, tá vendo? Assim, tá vendo? Tá bom, vou deixar vocês aqui. Tô segurando. Eu vou por aqui ou por aqui? Acho que eu vou por aqui. Não tem nada. De burrita. Mas o que eu faço pra sair daqui? Tá. Assim, assim. Assim, tá vendo? Tá bom. Gente, também uma coisa que eu quero falar, que eu já voltei da minha viagem. Que susto!
Vai cair, calma aí, daí nessa parte que eu vou ler, eu vou deixar perto. Ai, não, eu preciso ler de novo. Ah, não, gente, eu vou deixar aqui, é porque tá sendo ruim pra mim. Tenho certeza que você já viu aquelas estruturas. Aqui são dos fantasmas. Gente, vocês escutaram? São casulos do fantasma, aquele que eu fiz assim. E ele foi casulos. Meia volta. Tá, ele disse pra dar meia volta, então eu vou dar. Passei por aqui, passei por aqui e passei por aqui, não tem nada. Depois eu chamo minha irmã pra filmar, não sei se ela vai querer, mas se ela querer eu gravo o vídeo no celular do meu pai. Ai, gente, eu fico com medo dessas coisinhas. Mas eu sei, eu tenho peitinho assim. Acho que esse vídeo vai ser longo. Eu não sei dessa parte. Encontrar joia? Fala aqui nos comentários. Cosmo, que susto. Estou tão feliz por vocês chegarem são os salvos. Espera aí, o que você quer dizer com eu? Muito perigo, gente, daqui a pouco eu já vou desligar assim. Eu não gosto de fazer vídeo longo. Eu não gosto. Odeio vídeo longo. Gente, aqui, fogo. Oh. Ai, ai, tá vendo? Ó, gente, pelo menos peguei uma joia. Ai, meu Deus. Ai, eu fico com pressão.
bonitinho. Bom também, quer saber? Gente, quando acabar essa aventura, já vou acabar o vídeo. Na verdade, quando eu acabar de encontrar todas essas pedrinhas, eu vou acabar o vídeo, porque esse vídeo tá muito longo. Então, é porque eu não gosto de vídeo longo, entendeu? Eu fico brava. Baú. Gente, eu não tô encontrando nada. Então, já vai dando seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. E olha, quando você for ativar o sininho, você vai colocar em todas, que daí vai vir todos os vídeos quando deixa eu aprender. Quando a gente postar vídeo, vocês já vão estar vendo nossos vídeos. Então, tchau, gente. E olha, eu acho que vai ter continua no celular do meu pai ou da minha mãe. Fica aí no canal pra vocês verem. Tchau!